E agora a gente vai falar de mercado imobiliário e da construção civil. Coincidência, né? É que está acontecendo agora o primeiro mega feirão de imóveis da Paraíba. O evento está acontecendo no Parque do Povo e a gente vai direto para lá. Onde está a Renata Fabrício? Boa noite, Renata. Boa noite, Renata. Oi, Felipe. Oi, Poli. Boa noite a vocês. Boa noite a todos. Estamos aqui direto da pirâmide do Parque do Povo, onde está acontecendo... Começa amanhã, mas hoje já tem programação acontecendo. Daqui a pouco começa o Business Night, um encontro que vai reunir profissionais, empresas e empreendimentos da construção civil da Paraíba. Olha só a movimentação por aqui, são 64 expositores de vários estados do Brasil. Uma oportunidade para quem quer comprar um imóvel para morar, para quem quer conferir as tendências do setor e para quem gosta de imóveis, ó, para investir. Pois é. Por aqui e vai ter lançamento de empreendimento e a Unifacisa, inclusive, é uma das patrocinadoras desse evento. Olha só, porque quem passar por aqui vai concorrer a duas bolsas dos cursos de arquitetura e engenharia. Olha que massa, né? O evento é aberto, acontece aqui na pirâmide do Parque do Povo, de 10 da manhã às 10 da noite. É aberto, só precisa trazer 1 quilo de alimento que será doado para instituições de caridade. O evento fica de 10 da manhã às 10 da noite. Felipe, Poli, Campina Grande vai ficar muito movimentada esse final de semana. Com certeza, Renata. Exatamente, Renata, que está ao vivo por uma transmissão pela internet, por isso que às vezes o sinal falha um pouquinho, mas deu para a gente compreender a mensagem. Super evento de aí construção civil, da construção civil aqui em Campina Grande, mercado, e a gente vai acompanhar o mercado tudo. Imobiliário, que é o carro-chefe, a gente pode dizer, né, da economia de Campina, a gente está crescendo ainda mais nesse setor, isso é muito bom. Pois